Caralho, isso. Eu bati na borboleta sem querer, reduziu a marcha, quase que eu roubo. Que merda, tá sendo aí bacana. Eita, alguém tá sem asa, alguém tá sem asa. Que isso? Que isso? Que isso, Giovanni? Ah, velho, já quebrou minha asa. Eu, sinceramente, eu não sei. Eu tentei tirar, véi. Que isso, Giovanni? Eu tentei tirar ainda, véi. Seu cu, você mirou em mim. Aqui nos Estados Unidos é loucura. Pode até dar certo. Não. Areia traseira do Tito. Que medo agora, véi. O Tito, você... Ai, velho, mas eu só me fodo mesmo, né, bicho? Pois é. Pois é, pensei que você tinha até parado. O time deixa levar drive thru. Os dois estão voando, né? Tá doido. Nessa sua volta, pô, levei a vida. Nossa. Pior que você não foi nem tentando passar, velho. Tô meio assustado. É, não foi nem tentando passar essa porra. Deu bosta aqui, né? Dois carros na Brita. É, se eu não me engano, é Espanha. Espanha, Brasil. Thank you.
Bam. Tá de tava difícil. Passar na retropódica. É. É a força índia dominando, fala deles. Scriptado. Fala deles. E foi de primeiro, viu? Foi tudo manipulado. Muitos não acreditam, mas foi de primeiro. Caralho, o Guiz ainda perdeu a posição pro Lucas Murno. Ele não ficou em terceiro, né? Eu achei que não, ele tomou 14 segundos. Eu quero ver o Giovanni matando o Felipe. Ah, tem aí? Cinema. Deixa eu ver se aparece no cinema. Cadê?